Loja S2 Magazine, sua loja na internet. Acesse www.s2magazine.com.br. Bons artistas conseguem fazer grandes obras com criações simples. Mondrian, por exemplo, usou cores primárias para criar seus quadros. A mistura do artista trouxe uma nova percepção para os tons já conhecidos. Transformar, evoluir, expandir. Essa foi a inspiração da Fran ao desenvolver sua nova linha Slim. A recriação da linha Slim emprega aos amplificadores uma harmonia maior com os ambientes. Integração e beleza foram o foco da equipe Fran ao preparar para o mercado uma linha totalmente remodelada, com novas tecnologias e a qualidade tradicional da marca. Repensar e evoluir. As transformações da linha Slim a deixaram com muito mais estilo clean, jovial e funcional. Além das novas tecnologias e do novo visual, a linha recebeu uma nova chave liga-desliga e novos knobs. Uma linha renomada e com novas funcionalidades. A nova linha Slim possui aplicativo Android e iOS, permitindo o controle das funções do seu amplificador na palma da sua mão. Não importa o ambiente, se o objetivo for sonorização de qualidade, a linha Slim é referência. Nova linha Slim app. Soluções modernas e compactas para sonorizar qualquer tipo de ambiente.